Leia nesta sexta-feira na Gazeta do Sul. Estiagem compromete a produção, mas não a qualidade das maçãs em Encruzilhada do Sul. Prefeitura de Rio Pardo lança concurso público para preencher 150 vagas. No Caderno Mix, a estreia da nova comédia do diretor Cameron Crowe em Santa Cruz. E no esporte, tudo sobre a V107. O resultado, as informações, a repercussão e tudo sobre o superclássico santacruzense. Leia estas e outras notícias no Jornal Impresso ou nas versões digitais da Gazeta do Sul.